Olá, bem-vindos a mais um programa Saber Direito. Sou Flávio Cardoso, advogado, professor de Direito Processual Penal, e falamos aqui a respeito de provas no processo penal. Nós temos hoje, nessa nossa aula, continuidade do tema Teoria Geral da Prova, tema já iniciado, que vamos dar continuidade, e gostaria de agradecer a presença aqui, nominalmente, do Marlon Geraldo, da Cristiane Gudias, do Walter dos Santos, alunos que nos acompanham aqui no estúdio, e também pedir a participação de vocês, abrir aqui a oportunidade para que vocês possam encaminhar as dúvidas de vocês para o e-mail saberdireito@stf.jus.br. Será um prazer atendê-los e, veja, ponto importante, fundamental, que é sempre bom ressaltar, indiquem no e-mail em que dirigem a pergunta o tema e o nome do professor, para que possa ser bem direcionado, para que possa chegar e ter a sua dúvida atendida, ok? Muito bem, nosso último encontro, na última aula, nós falamos o tema Teoria Geral da Prova, falamos de aspectos importantes da Teoria Geral da Prova, finalizamos falando do ônus. A quem incumbe o ônus de provar alguma coisa no processo penal? Podemos afirmar ali que incumbe a quem fizer a alegação, artigo 156 do Código de Processo Penal, e, inclusive, deixamos uma pergunta no ar: o juiz tem ônus de prova, já que falávamos de ônus? Como é que funciona essa história em relação ao magistrado? Muito bem. Ônus, quem tem, é parte. Essa incumbência é das partes. Parte que faz a alegação. A acusação alegou que alguém praticou um crime, tem de provar. O réu falou que agiu em legítima defesa, tem de provar. Parte é que traz isso para si, é que tem o ônus de provar alguma coisa. O julgador, que é a pessoa, o sujeito imparcial dessa relação, não é? Ele não tem ônus de provar nada. Ele não faz alegações, não chama para si ônus algum. O que é que se aplica ao juiz, então? O juiz tem algo que chamamos de poder instrutório. E é muito importante tratar disso, e muito importante também não confundir jamais esse poder instrutório do juiz com o ônus que a parte tem, certo? Ônus é incumbência, que a parte traz para si quando faz uma alegação. O poder instrutório, ele é inerente à atividade jurisdicional. O magistrado possui esse poder como o sujeito imparcial e que vai decidir a causa e que precisa ter os elementos em mãos para poder decidir essa causa. O mesmo artigo 156 do Código de Processo Penal, que trata do ônus da prova relativo às partes, também dá as diretrizes de como vai ser trabalhado no processo o poder instrutório do juiz. Vamos pensar, para analisar esse artigo, nas duas principais fases de uma persecução penal. A gente disse que quando o crime é praticado, nasce a persecução, aquela atividade do Estado de identificar quem é o criminoso e, eventualmente, puni-lo. Duas fases principais a gente tem aí, até o julgamento. É a fase de investigação e a fase judicial, não é? A fase de processo propriamente dito. Então, faz-se uma fase de investigação para colher os primeiros elementos, para fazer a primeira apuração do crime e encaminhar ao titular da ação para ele mover essa ação. E daí é que vem a fase judicial, com a produção de provas, até chegar no julgamento final. Essa separação das duas fases principais da persecução, ela é importante porque a atuação do juiz também vai ser uma na fase processual e outra na fase de investigação.
Vamos pegar então o que diz o artigo 156. Vou inverter a ordem propositadamente. O artigo 156 vai dizer que o juiz, né, pode determinar a realização de prova na fase processual para sanar qualquer dúvida que tenha surgido, né, ao longo do processo. Então veja, o juiz pode determinar a produção de provas na fase processual para sanar dúvida, né, a respeito de algo que tenha surgido ali no curso do processo. Ele vai fazer isso, né, independente de provocação, isso é, de ofício. O juiz pode agir de ofício. Como é que funciona essa sua atividade? Bem, as partes têm o direito à prova. Isso é incontestável, isso é indiscutível. Tanto a acusação quanto a defesa vão requerer as provas que entenderem necessárias, as provas que entenderem úteis, que entenderem pertinentes, para provar o seu ponto de vista, não é? Assim, elas vão requerer perícia, vão requerer oitiva de testemunha e etc. Independente disso, eu disse de ofício, o juiz pode determinar a realização de uma prova, né, para sanar um ponto duvidoso que tenha surgido no processo. Mencionaram qualquer fato ao longo da instrução processual. O juiz pode, sem que ninguém tenha pedido, determinar que se oficie a um órgão, por exemplo, para que venha um documento para o processo. Isso é poder instrutório. Então veja, nem acusação nem defesa pediu. O magistrado, de ofício, né, determinou que se viesse um documento aos autos. Por que que ele pode fazer isso? Vamos lembrar, princípio que eu falei que era essencial para entender o processo penal, o princípio, ainda chamado, vou usar a nomenclatura clássica também, princípio da verdade real, ou, se preferirem, da verdade processual. O juiz tem que buscar a verdade. A obsessão do processo é chegar na verdade. Então, apesar de uma ou outra parte não ter pedido, o juiz pode ele determinar que uma prova venha ao processo. Tá? Ele é, entre aspas, né, quem preside esse processo. Ele está ali, né, no comando, coordenando tudo até o julgamento que vai caber a ele próprio. Então, natural que se ele tem algum tipo de dúvida, ele possa produzir ou determinar a produção de uma prova. Isso é indiscutível, sempre tivemos isso na nossa legislação e é incontestável também. Agora, o mesmo artigo 156, ele diz que o juiz poderá também de ofício determinar a produção antecipada de prova antes mesmo do início da ação penal. Isso é, na fase de investigação. Então vejo, nós falamos que durante o processo o juiz pode determinar a prova sob um ponto duvidoso, sem problema algum, sempre pôde, continua podendo. Agora, com a reforma que sofreu o processo penal em 2008, foi acrescentado este item ao artigo 156. Mesmo antes de iniciar a ação penal, fase de investigação, o juiz de ofício pode determinar a produção, né, antecipada de uma prova. O código estabelece os parâmetros, os critérios para isso, né? Quais provas ele pode determinar de ofício a produção? As provas urgentes e relevantes. Né? Qualquer prova. Tem que ser uma prova urgente, que precisa ser colhida naquele momento, e relevante, isso é, que importe para a solução da causa. Que seja importante para a solução da causa. Mas o código não para aí ainda. Ele diz que essa produção antecipada de provas na fase de investigação de uma prova considerada urgente e relevante, ela tem que atender aos seguintes critérios. Né? O que é que o juiz vai observar? Ele vai observar a necessidade, a adequação e a proporcionalidade da medida. Ele vai observar, então, a necessidade, a adequação e a proporcionalidade da medida.
Como um todo, então, essa regra, eu vou repetir, ela fica da seguinte forma. Antes mesmo de iniciar a ação penal, o juiz pode, de ofício, determinar a produção antecipada de provas urgentes e relevantes, observando a necessidade, a adequação e a proporcionalidade da medida. Alguém pode me perguntar, mas por que todo esse cuidado, todo esse monte de coisa, para autorizar o juiz a determinar a produção de provas aí antes da investigação? Não tem nada disso lá na fase de processo, acabamos de ver, fase de processo, o juiz ordena que se produza uma prova e ponto. Por que todo esse cuidado antes do processo, pessoal? Por uma razão. O nosso processo penal, ele atende a um sistema chamado sistema acusatório. Tem gente que já ouve essa palavra e fala, ah, nossa, então é terrível esse sistema acusatório. Não, é o sistema mais apropriado que se tem para um processo. Qual é o sistema acusatório? A acusação está nas mãos de um órgão independente. Em contraponto a ele, existe um órgão de defesa. E um sujeito imparcial, que está equidistante dos dois, que é o juiz, um órgão independente e imparcial também. Esse é o sistema acusatório. Um órgão independente que acusa, um outro que defende e um imparcial que julga. O nosso processo atende a isso. Esse sistema acusatório, ele se diferencia de qual sistema? O sistema inquisitivo. Qual é o sistema inquisitivo? Aquele que prevalecia nos sistemas mais antigos, não é? No sistema inquisitivo, o órgão que acusa se confunde com o órgão que julga. Não há separação. Aquele que acusa, julga. E tem um que faz uma defesa que praticamente é pro forma, não é? Então, o sistema acusatório, ele veio fazer o quê? Ele veio separar. Ele tirou o julgador da pessoa do acusador. Então, ficou um órgão independente acusando, e por isso que ele chama acusatório. Um órgão independente acusando, o outro defendendo e um imparcial julgando. Bem, essa explicação a respeito do sistema acusatório e a sua contraposição ao sistema inquisitivo, para quê? Para voltar à atuação do juiz na fase de investigação. Muitos, mas repito, muitos sustentam que o juiz atuar sem provocação, ou seja, de ofício, agir sozinho, na fase de investigação, macula, mancha a sua imparcialidade no processo. Porque o colocaria próximo da posição de acusador. Vejam só. O sistema acusatório não tem a separação? Então, se eu colocasse o juiz atuando na fase de investigação, ou seja, onde se começa a colher os elementos para eventualmente termos um processo, se eu permitir que o juiz faça isso, eu estou colocando ele na posição daquele que angaria os elementos, ou seja, de um futuro acusador. Então, toda a participação do juiz de ofício, sem provocação, numa fase de investigação, ela tem de ser olhada com muito cuidado. E não raro, os doutrinadores, em sua maior parte, apontam para inconstitucionalidades quando há previsão desse tipo. No nosso caso, o que estamos analisando aqui? O código autoriza que o juiz, então, por conta própria, determine a produção antecipada de uma prova que ele considere urgente e relevante, atendendo aqueles critérios que a gente já mencionou: necessidade, adequação e proporcionalidade. Muito bem. Apesar de todo esse cuidado, podemos afirmar. Parte da doutrina e parte considerável da doutrina afirmam que esse dispositivo é inconstitucional, justamente por afrontar o sistema acusatório. Quer dizer, o juiz não pode determinar a produção de provas na fase de investigação, sob pena de manchar a sua imparcialidade. Parte da doutrina entende isso. Entende que esse dispositivo é inconstitucional, pois incompatível com o nosso sistema acusatório. Mas a parte da doutrina que entende que é possível isso daí,
entende que está se tratando de uma situação absolutamente excepcional. Ou seja, está se autorizando que o juiz antecipe a produção de uma prova que deveria ser produzida lá no processo. Mas, em razão de urgência, ele traz essa prova para a fase de investigação. Por exemplo, tem-se a notícia de que uma testemunha-chave, uma testemunha fundamental para o deslinde da causa, está à beira da morte. Então, para essa parte da doutrina, justificaria que o juiz, sem provocação, nem de acusação nem de defesa, por conta própria, instalasse uma audiência, chamasse essa testemunha, ouve e garante a produção dessa prova, ainda que esteja na fase de investigação. E depois ela vai ser utilizada no momento adequado. Então, parte da doutrina, repito, entende por inconstitucional. Não quer nem saber. Não, o juiz não pode trabalhar na fase de investigação de ofício. E a outra parte sustenta que, nesse caso, é uma excepcionalidade para se garantir a produção de uma prova que é importante e que seria, no mínimo, ruim tirar do magistrado esse poder de antecipar, então, a produção, garantindo essa prova. Pois bem, o que vale a gente ressaltar é que, se o juiz for fazer isso, entendendo-se por constitucional dispositivo, se o juiz for fazer essa produção antecipada, ele tem de atender aos três critérios que a gente mencionou. Quais são eles? Necessidade, adequação e proporcionalidade da medida. É dizer, o juiz não vai agir de ofício só porque ele acha que tem que produzir aquela prova. Ele tem de ver, primeiro, a necessidade, quer dizer, a absoluta imprescindibilidade da sua atuação, se é realmente exigível a sua atuação. Ele vai ver a adequação, quer dizer, se é o meio idôneo para se fazer a produção dessa prova. E também ele vai analisar a proporcionalidade da medida. Ele tem de ver, se é exatamente o meio menos gravoso esse que ele está utilizando, ou seja, colher a prova no momento que não é o momento correto, ou o momento previsto para essa colheita, e ainda mais ele atuando de ofício numa fase pré-processual, numa fase de investigação. A esse respeito, para a gente fechar esse tópico, vale a gente lembrar que cada vez mais as regras do processo penal estão excluindo a atuação do magistrado da fase de investigação. Não é? Recentemente, o nosso processo sofreu uma grande alteração no tema prisão, liberdade provisória, trazendo medidas cautelares diversas à prisão, inclusive, não é? E ali a gente pôde ver, só a título de exemplo e reforço daquilo que a gente vem tratando, na fase de investigação, o juiz não pode mais decretar uma prisão preventiva de ofício. Quer dizer, só por provocação das partes interessadas, né? Ele, de ofício, na fase de investigação, não pode. Então, é um reforço de que, realmente, antes do processo, a atuação do magistrado tem de ser zero ou, na pior das hipóteses, mínima. Então, entendendo-se por constitucional o dispositivo do 156, como a gente mencionou, essa participação tem de ser absolutamente excepcional, em caráter de absoluta excepcionalidade, sob pena de manchar, então, a atuação do juiz numa futura ação penal. Tá certo? Bem, nesse nosso caminho através da teoria geral da prova, a gente tem de entrar num assunto agora que é o dos sistemas de apreciação da prova. Nossa, mas o que é isso? Não é? É simples. Ao longo dos tempos, os vários sistemas jurídicos das diversas nações foram montando ali a sua maneira de trabalhar com prova. Foram trazendo, nos seus compêndios, nos seus códigos, quais os meios de prova e como se trabalhar com eles. Como a gente está estudando aqui, o que o nosso código diz. E é claro
que ao se prever as regras e ao se prever todos os meios de prova que existem em determinado sistema, em determinada legislação, o legislador precisa fazer o quê também? Ele precisa dizer como o juiz vai interpretar essa prova, como o juiz vai avaliar essa prova. Foi preciso fazer isso, né, para não deixar totalmente a liberdade do magistrado saber como enfrentar essa questão. Né? Preciso dar parâmetros, dar critérios para que o magistrado possa lidar com essas provas. Assim nasceram, então, o que a gente chama de sistemas de apreciação da prova. A própria legislação dizendo ao magistrado como ele deve avaliar, como ele deve enfrentar as provas produzidas num processo. Dos diversos sistemas que foram sendo moldados aí na evolução do direito, na evolução das nações, a doutrina costuma apontar basicamente três, dos quais nós adotamos um como regra, não é? Mas vamos ver os três, por quê? Por serem os mais importantes, por serem os mencionados na doutrina, e só por essa razão já merece que a gente saiba deles, mas também porque os dois que a gente não adota, eles aparecem ainda entre nós numa exceçãozinha, né, num resquíciozinho ainda. Tá? Vamos ver então os três sistemas de apreciação da prova. O primeiro sistema é o chamado da prova legal ou sistema tarifado. Primeiro sistema de apreciação da prova, então, da prova legal ou sistema tarifado. Como é que funciona esse sistema? O sistema da prova legal, ele estabelece uma tabela de valores para cada meio de prova. E o juiz está preso a esses valores. Por isso, chamado prova legal. O valor é dado pela lei. Ou então tarifado. Por quê? Porque se tarifa, se carimba cada prova com um valor. Dessa forma, o ordenamento diz, então, o valor da prova testemunhal, o valor da prova pericial, o valor do interrogatório, o valor da confissão, e o juiz não pode julgar de maneira diversa. Se determinada legislação diz que a confissão é de valor absoluto, confessou, acabou, mesmo que tenha uma prova contrária à confissão do acusado, o juiz não pode absolvê-lo. Por quê? Porque ele está preso àquela tabela que a própria legislação cria. Ah, mas eu estou achando que essa confissão é falsa e eu gostaria de absolver. Não pode, porque a tabela de valores está pré-estabelecida. Tá certo? Obviamente que não é o nosso sistema, mas esse sistema aparece entre nós numa exceção. Eu vou mencionar e dar uma breve ideia dela, porque isso vai ser objeto de estudo no nosso próximo encontro, nossa próxima aula. A exceção que aparece entre nós, que é um resquício do sistema da prova legal, é a estampada no artigo 158 do Código de Processo Penal. Artigo 158 do CPP, ele nos diz que quando um crime deixa vestígio, é indispensável o exame pericial, chamado exame de corpo de delito. Não basta, né, não é possível para suprir esse exame, nem mesmo uma confissão. É isso que diz o 158. Quer dizer, mesmo que o réu confesse a prática de um delito, tem de se fazer o exame. Não dá para confiar só na sua confissão. Por ora, é o que basta a gente saber. É isso que diz o 158. E por que que ele é uma exceção ao nosso sistema? Por que que ele é um ponto entre nós do sistema da prova legal? Porque ele está dando mais valor a uma prova pericial do que a uma confissão. Ele está estabelecendo um valor. Quando ele diz que a confissão não supre a falta do exame, ele está estabelecendo um valor, quer dizer, um valor quase que absoluto à prova pericial frente a uma eventual confissão. Tá certo? Repetindo então, não é o nosso sistema, mas ele aparece numa exceção, num item entre nós, que é esse veiculado no artigo 158. Ah, fale mais do artigo 158. Falaremos. E bastante.
no nosso próximo encontro, na próxima aula, quando falaremos de perícia, ok? O segundo sistema de apreciação da prova é o sistema da íntima convicção do julgador. Íntima convicção do julgador. Como o próprio nome diz, nesse sistema, o julgador, né, é livre para apreciar a prova, quer dizer, ele não está preso a uma tabela de valores. Ele tem liberdade para formar sua convicção ali, né, como ele bem entender. E qual é o aspecto fundamental que se encaixa aí? Ele não precisa fundamentar. Íntima convicção. Quer dizer, os motivos pelos quais ele chegou àquela decisão estão intimamente guardados. Ele não precisa justificar. Então, se ele não está preso a uma tabela de valores em relação às provas, ele pode julgar com total liberdade. Ah, tem uma confissão, mas eu acho que essa confissão não é verdadeira. Eu prefiro me amparar na prova testemunhal. Ele é livre para fazer isso. Agora, ele não precisa exteriorizar, ele não vai exteriorizar isso. Então, quer dizer, ninguém fica sabendo o porquê o juiz seguiu esse ou aquele caminho. É o nosso sistema? Não. Óbvio que não. Sabemos que não. Mas ele aparece entre nós também? Aparece em uma exceção. Onde, no nosso ordenamento, podemos visualizar o sistema da íntima convicção do julgador? Em apenas um tipo de julgamento. Julgamento pelo tribunal do júri. Sim, o julgamento feito pelos jurados, conselho de sentença, aqueles indivíduos retirados, né, do corpo social, que sentam ali para decidir o destino do acusado, eles julgam por íntima convicção. Eles não precisam e mais, nem podem dizer o porquê julgaram de tal forma. Se disserem, está nulo o julgamento, vai ter que julgar de novo. Se um jurado manifestar, né, a sua intenção de votar ou na hora de votar dizer o porquê que está votando daquele jeito, ah, eu vou condenar o acusado porque eu acho que foi ele mesmo, a prova testemunhal é muito forte. Fez isso, está anulado o julgamento, podemos marcar outro e começar tudo de novo. Por quê? Porque foi essa, né, a opção do nosso legislador. Montar um tipo de julgamento com um jurado leigo que vai decidir de acordo com a sua consciência, de acordo com o que ele acha justo. Aliás, pessoal, se a gente for ver qual é o juramento que o jurado faz no júri, né, antes de começar o julgamento, quando o juiz conclama o jurado a examinar a causa com imparcialidade, atendendo aos ditames da justiça e da consciência de cada um, a gente já percebe o tipo de julgamento que o jurado faz. Ele vai atender aquilo que ele acha justo e que esteja de acordo com a sua consciência. Agindo dessa forma, montado o nosso sistema dessa forma, né, só é possível se trabalhar com a íntima convicção. Não é possível se dar ao jurado leigo o julgamento de consciência de acordo com o que ele acha justo, se exigir que ele exteriorize e fundamente sua decisão. Ele não é técnico, ele é leigo. Então, para a própria existência do júri entre nós, é preciso se trabalhar com a íntima convicção. E muitos, né, se levantam e falam, mas, pelo amor de Deus, isso pode dar margem para uma série de julgamentos, se o jurado não é obrigado a fundamentar, ele julga de consciência. Sim, mas essa é a tônica do júri. É isso, né, que faz do júri o júri. Exatamente essa falta de fundamentação, esse julgamento de consciência, ou seja, de íntima convicção. O jurado pode absolver porque foi com a cara do réu, pode condenar porque não foi com a cara do réu. Quem vai saber? Ninguém. Íntima convicção. Teremos o veredito
e ponto. Bem, se o nosso sistema não é o da prova legal e não é o da íntima convicção, qual é? É o sistema do livre convencimento motivado. Esse é o nosso sistema. Esse é o terceiro que a gente vai estudar. Esse é o sistema adotado pelo Brasil no tema processo penal. Sistema do livre convencimento motivado. Esse sistema, ele é a oposição dos outros dois. Verdadeiramente a oposição dos outros dois. Veja, o juiz forma sua convicção livremente, né, pela livre apreciação da prova, melhor dizendo. Ele não está preso a uma tabela de valores, por isso livre convencimento. Ele analisa a prova de maneira livre, sem tabela de valores. Porém, deve fundamentar. Por isso, motivado. O juiz julga com liberdade, mas sempre justificando. É, o contraponto da liberdade de julgamento é exatamente a justificação. Pode ter uma confissão nos autos e o juiz não acolhê-la, não condenar o acusado, absolvê-lo. Por quê? Porque ele entendeu que era uma confissão falsa. Ele deu mais valor para a prova testemunhal. Ele pode fazer isso? Pode, desde que fundamente. Ele pode muito bem chegar e falar, olha, ele confessou, mas ele confessou falsamente. Ele confessou para pagar uma dívida com alguém que ele tinha, então ele assumiu o crime de outra pessoa. Vieram aqui três testemunhas e afirmaram isso unanimemente, afirmaram com segurança. Então, a meu ver, a confissão é falsa, eu afasto e absolvo. É possível que o juiz faça isso. Esse é o sistema, então, do livre convencimento motivado. Ele deriva da composição de dois dispositivos. O artigo 155 do Código de Processo, 155 do Código de Processo Penal, e também artigo 93, inciso 9 da Constituição da República. 93, 9 da Constituição. É a conjugação, não é? Fala-se. Né, que o juiz formará sua convicção pela livre apreciação da prova. E o 93 da Constituição garante que todas as decisões do Poder Judiciário sejam devidamente motivadas, isso é, fundamentadas. Né? Então nós temos a composição do livre convencimento motivado. Mas o artigo 155, ele não fala só que o juiz é livre, né, para apreciar a prova. Ele dá mais alguns detalhes que tornam importante o estudo desse artigo em referência. O artigo 155 vai dizer que o juiz formará sua convicção pela livre apreciação da prova, sim, e daí ele vai dizer que ele não pode, ele vai dizer, colocando melhor, qual é a prova que ele vai levar em consideração. E aqui a gente já havia adiantado isso, né, numa outra oportunidade. Qual é a prova que o juiz vai levar em consideração para essa sua análise? A prova produzida no contraditório judicial. Essa é tecnicamente prova. A prova colhida em audiência, colhida no processo. Contraditório judicial. Essa é a prova que deve fundamentar uma decisão. Tá certo? Aquilo que é colhido antes de se iniciar o processo, na fase de investigação, na fase de inquérito, não é considerado tecnicamente prova, em regra. É considerado o quê? Elemento de informação. São elementos que vão dar apoio à denúncia ou queixa que vão iniciar a ação penal, certo? Então, aquilo que é colhido no inquérito serve para dar amparo para o início da ação. Iniciou a ação, prova mesmo é a que vai ser colhida ali, no processo, sob o crivo do contraditório. Então, o 5.5 ele vai dizer exatamente isso. O juiz é livre para apreciar a prova, sim, prova colhida em contraditório. E vai reforçar que ele não pode fundamentar sua decisão só com os elementos do inquérito, os elementos informativos do inquérito. Vejam só, o juiz, então, para levar em conta na sua decisão, deve apreciar a prova colhida no contraditório
e jamais fundamentar sua decisão só com os elementos do inquérito. Exclusivamente nos elementos do inquérito. E se for em conjugação, pode? Pode. Em conjugação, pode. Explico. O juiz tem uma série de elementos produzidos em juízo, na fase processual. E ele traz como mais ingredientes de convicção aquilo que vem do inquérito. Pode? Sem problema. Agora, o juiz usa para fundamentar sua decisão só aquilo que veio da fase policial. Pode? Não. Vamos traduzir isso em exemplo? Vamos imaginar que o réu tenha confessado na polícia a prática de um delito. Aí ele vem a ser processado, nega em juízo, nega, e a prova testemunhal em juízo não aponta para ele. Ah, um não reconhece, o outro fala que não foi. O juiz pode, então, condenar esse réu só com base na sua confissão lá da polícia? Não. O juiz estaria condenando o réu com base exclusivamente no elemento da investigação. Não pode. Ele tem aí de absolver, porque a prova do contraditório é favorável ao réu. Segunda situação. O réu confessa na polícia, nega em juízo. Começou o processo, ele negou. Só que a prova testemunhal aqui em juízo é totalmente desfavorável a ele. Toda aponta para ele. Vem lá três, quatro testemunhas e fala, foi ele, eu vi, eu sei, é ele, tenho certeza. O juiz, então, condena o réu com base na prova testemunhal e traz mais um ingrediente, qual seja, a confissão dele na fase policial. Isso pode? Pode, porque o juiz não está fundamentando sua decisão só com o elemento do inquérito, mas também com o elemento do inquérito. Isso é possível nos termos do 155. Mas o 155 não para por aí. Quando ele diz tudo isso daí, ele ainda vai fazer uma ressalva. Quer dizer, o juiz é livre para apreciar a prova do contraditório, não pode fundamentar só nos elementos do inquérito, a não ser, né, ressalvando, ou seja, fazendo uma ressalva, as provas cautelares, não repetíveis e antecipadas. Então, quer dizer, há uma ressalva. Quer dizer, o juiz não pode se amparar só nas provas do inquérito, exceto, né, ressalvadas essas três categorias de provas. Provas cautelares, não repetíveis e antecipadas. As provas cautelares, não repetíveis e antecipadas, elas são consideradas provas urgentes. Então, se produzidas na fase de investigação, vão poder amparar uma decisão judicial posteriormente, por conta dessa natureza. Mas essa é a exceção. A regra é dos elementos do inquérito não servirem de apoio para uma decisão judicial. Falando um pouquinho dessas provas, não é? Provas cautelares são aquelas que precisam ser produzidas, né, sob pena de perecimento. Se não forem produzidas, né, correm o risco de desaparecer. Essas provas cautelares, elas demandam urgência. Urgência. Há perigo de perecimento, então elas precisam ser cautelarmente produzidas. Né? As não repetíveis, elas têm um momento adequado para serem produzidas. O próprio nome está dizendo, não se pode repetir. E se o momento adequado é na fase de investigação, elas vão servir. E ainda tem as provas antecipadas. Quais são as antecipadas? Já falamos delas agora há pouco. O momento correto de se produzir é na fase processual, mas em razão de urgência, de necessidade, antecipa-se a sua produção para a fase policial. Então, cautelares não repetíveis e antecipadas são provas que vão ser produzidas no inquérito e vão servir para amparar uma decisão judicial. Exemplos? Sim, temos exemplos. Né? Vamos pensar num exame que a gente chama, né, de exame necroscópico, que é o exame para examinar, para verificar a causa mortis, né, o exame feito no cadáver. Esse exame ele tem de ser feito, né, tão logo seja constatada a morte. É uma prova absolutamente não repetível.
Quer dizer, aquele é o momento. Porque senão, o cadáver vai entrar em decomposição e pode estar absolutamente prejudicado o exame, né, do que levou aquela pessoa a morrer. Então, o momento adequado para se fazer esse exame, tão logo a morte seja constatada. Tem certeza da morte? Faz-se o exame, tiram-se as conclusões e isso vai ser levado a juízo. Quer dizer, o juiz pode, né, ter certeza da morte através daquele laudo, apesar dele vir da fase policial? Claro que sim, é uma prova não repetível. Da mesma forma, a prova antecipada, se for o caso, né? Já demos o exemplo lá, testemunha doente, é preciso trazer então o seu depoimento para a fase policial. Isso vai ser perfeitamente utilizado posteriormente como elemento de convicção do magistrado. Ok? Para fechar então esse item, artigo 155 traz, em consonância com a Constituição Federal 93.9, o sistema do livre convencimento motivado do juiz, quando ele vai dizer: o juiz formará sua convicção pela livre apreciação da prova, produzida em contraditório judicial, não podendo fundamentar sua decisão exclusivamente, né, com base nos elementos vindos do inquérito, da fase de investigação, exceto, né, as provas cautelares, não repetíveis e antecipadas. Tá certo? Bem, para a gente fechar o tema teoria geral da prova, nós vamos falar de um item que é o da liberdade probatória. Há quem chame isso de princípio. Há quem considere apenas um item de estudo dentro da teoria geral. O fato é que liberdade probatória vai significar para nós, no processo penal, que em princípio não há limite para se produzir provas no processo. Em princípio não há limite. Veja, o nosso processo busca a verdade, busca o que realmente aconteceu em relação àqueles fatos. Se eu ficar impondo limites, eu não chego a essa verdade. Então, em regra, eu posso produzir a prova que for pertinente ali para provar, né, para se chegar à verdade. Eu tenho diversos meios de prova disciplinados no Código de Processo. E nem por isso, né, para por aí. Eu não tenho disciplinado no código, por exemplo, o reconhecimento fotográfico. Mas pode ser utilizado como meio de prova no processo? Pode. Como é? Tá? Então, liberdade probatória é a nossa regra. Tem exceção? Tem. Duas exceções que eu quero que a gente preste muita atenção nisso. Primeira exceção à regra da liberdade probatória diz respeito à prova quanto ao estado das pessoas. Prova quanto ao estado das pessoas. Que estado? Estado civil das pessoas. Se eu tiver de provar qual é o estado civil da pessoa, eu tenho de observar o que disciplina a lei civil. O que disciplina a lei civil? Então, se eu vou provar um casamento, como é que se prova? Através da certidão extraída lá do registro civil. Então, em suma, o processo penal atende ao que disciplina a lei civil, quanto ao estado civil das pessoas. Então, se eu for fazer prova de estado civil na esfera penal, eu tenho de atender ao que diz a lei civil. Muito simples, muito fácil. Ah, quero provar que o réu era casado. Como é que se faz? Com certidão, porque é isso que manda a lei civil. Ah, vou trazer testemunha. Não adianta, nem precisa. A lei civil fala em certidão, é certidão que vamos seguir aqui, tá? Primeira exceção é essa. E a segunda? A segunda, nós vamos utilizar uma divisão clássica e tradicional da doutrina também para falar genericamente em provas proibidas, provas vedadas, como gênero. Óbvio que a liberdade probatória vai esbarrar naquilo que é proibido. Então, se determinada prova é proibida, eu não posso produzir no processo. E como gênero, a prova proibida vai se dividir, pela doutrina tradicional, em duas espécies. Provas ilegítimas e provas ilícitas. Provas ilegítimas e provas ilícitas. As provas ilegítimas, assim chamadas, são aquelas obtidas com violação à regra de direito processual.
normas de direito processual. Essas, né, de acordo com a doutrina, essa divisão clássica, provas ilegítimas ofendem o direito processual na sua produção. Quer dizer, a lei processual diz como uma prova deve ser obtida e ela é obtida sem respeitar aquele procedimento. Tem-se uma prova ilegítima. Exemplo? Exemplo é a regra contida no artigo 479 do CPP, que diz que um documento, para ser mostrado no plenário do júri, tem que ser juntado aos autos com até 3 dias de antecedência. Até 3 dias de antecedência do plenário. Certo? Se eu não atender isso, eu tenho uma prova ilegítima. E a prova ilícita? A prova ilícita é aquela que é obtida com violação a regras de direito material, normas de direito material, notadamente garantias individuais, não é? Estampadas na Constituição. Essas são as chamadas provas ilícitas, as provas obtidas com violação de direito material, notadamente garantias individuais. A prova ilícita é aquela obtida com uma interceptação de telefone ilegal, mediante tortura. Todos nós sabemos muito bem como é que funciona a ilicitude dessa prova. Agora, o que é importante a gente estabelecer é que o Código, no artigo 157, disciplina a prova ilícita, dizendo que é aquela obtida com violação a normas constitucionais ou legais, né? Ele dá um apanhado geral. E ele disciplina também o que é a prova ilícita por derivação, dizendo que ela também é vedada. A prova ilícita por derivação é vedada. Como assim? Ora, eu posso ter uma prova que é boa por si só, mas ela vem de uma que foi obtida ilicitamente, então ela está contaminada. É a adoção, pelo nosso processo, da teoria dos frutos da árvore envenenada. O fruto parece ser bom, mas a árvore está contaminada. O fruto está contaminado também. Então, dessa forma, se eu tenho uma gravação telefônica ilegal, um grampo ilegal, e através desse grampo eu chego a uma testemunha que dá conta da prática de um crime, esse testemunho, que por si só parece bom, está contaminado, porque eu cheguei até ele através do grampo. Então, nosso código diz que a prova que é lícita, mas deriva de uma ilícita, vai ser considerada ilícita também. Salvo duas exceções. Duas exceções, para a gente terminar. Eu só não vou considerar contaminada uma prova ilícita se, primeiro, não ficar evidenciado o nexo entre elas, entre aquela que é lícita e a origem que é ilícita. Se não tiver nexo entre elas, não se contamina de ilicitude. Que eu acho que até um capricho do legislador ter colocado isso no código nem precisava. Mas está aí, né? Evidenciado, se não evidenciado o nexo entre elas. E segundo, se essa puder ser obtida por fonte independente. Fonte independente. Que o próprio código define no artigo, no parágrafo 2º. Do artigo 157, é aquela que pode levar o mesmo objeto de prova pelos trâmites de investigação e de instrução. Essa fonte independente. Quer dizer, através de um grampo ilegal, eu cheguei num testemunho. Ok, está contaminado? Está. Mas eu descubro que num outro procedimento já se havia identificado essa testemunha e iria chegar a ela de qualquer maneira. Então, o que é que eu faço? Eu valido esse testemunho, eu esqueço a ilicitude. Muito bem? Assim, então, damos conta da teoria geral, da prova proibida e vamos agora às perguntas dos nossos alunos. Temos perguntas aqui, vamos ver de quem? Do Marlon, é a primeira? Professor, pode-se produzir qualquer meio de prova no processo penal, ainda que não enumerado pelo Código? Exatamente o que a gente vem dizendo. O código, ele cuida de enumerar aquilo que o legislador entendeu necessário disciplinar. Mas, não obstante, eu posso ter outros meios de prova
oriundos da prática e que sejam válidos. Eu falei do reconhecimento fotográfico e hoje a gente já pode até ter conhecimento aí de reconhecimento feito por voz. O réu que concorda em submeter a fornecer a sua voz para comparar com a voz de quem tenha praticado o delito. Dessa forma, a gente pode chegar a provas que não, meios de prova que não estejam numerados no código. Tá certo? Para a gente fechar e fazer o nosso resumo de hoje. Demos continuidade à teoria geral da prova. E dentro de teoria geral da prova, o que é que pudemos avaliar? Pudemos falar um pouco do poder instrutório do juiz, como é que funciona esse poder do juiz determinar a produção de provas dentro do processo, que não se confunde jamais com o ônus de prova, que quem ostenta só é a parte e juiz não é parte. Pudemos falar de como se dá essa sua atuação e, principalmente, chamar a atenção para a sua atuação na fase de investigação. Para relembrar, afirmando que parte da doutrina entende inconstitucional sua atuação na fase de investigação, parte não, parte entende que é uma atuação suplementar, excepcional, e aí são as duas posições. Pudemos falar também dos sistemas de apreciação da prova, os sistemas que os ordenamentos montaram para se chegar à melhor maneira do juiz avaliar as provas que são produzidas no processo. Falamos do nosso livre convencimento motivado, que vai orientar o juiz a ter liberdade na análise de provas, sempre fundamentando, utilizando a prova do contraditório, excepcionalmente uma prova do inquérito. E chegamos ao tema da liberdade probatória, onde ali pudemos falar que a liberdade, em primeiro momento, em regra, liberdade para se produzir qualquer meio de prova, com as restrições da lei civil, quando vai se fazer prova do estado de pessoas, e restrição também quanto a determinadas provas que são proibidas, ou seja, inadmissíveis no processo, aquelas que ofendem uma regra de direito processual e aquelas que ofendem uma regra de direito material, as denominadas provas ilícitas. Assim, reitero a vocês, o nosso e-mail, saberdireito@stf.jus.br, indicando ali o tema, o nome do professor, podem encaminhar as suas dúvidas. E convido também a assistirem às aulas no nosso canal no YouTube, www.youtube.com, e ali, depois da barra, vocês vão ter todos os programas da família Saber Direito. Basta, após a barra, colocar Saber Direito Aula, para assistir às nossas aulas, e também Saber Direito Responde e Saber Direito Debate. Ali, vocês vão ter todos os programas anteriores para se divertir via internet. Assim, convido todos a nos encontrar na próxima aula. Vamos debater, superada a teoria geral, vamos debater os meios de prova e dar continuidade a esse estudo importante das provas no processo penal. Até lá, um grande abraço.